manda, quem manda? Quem manda, quem manda? Quem manda, quem manda? O espetáculo aqui é garantido. Quem é o primeiro a chegar no campo, Alex? 9 horas. Moleque! Faz de novo. Vai de bola. Peraí, tava passando o carro. Faz de novo. Vai de bola. A melhor jogada é aqui na TV Lua.